os sons do chão. É uma instalação e composição em aberto, a ser experienciada, sentida e tocada por quem a escolher visitar. Estes objetos foram recolhidos no mato e transformados em instrumentos musicais. Durante este mesmo processo, recolhi vídeos e sons que farão parte da exposição e alguns deles fazem parte deste mesmo vídeo. Procurei encapsular e captar a forma como eu sinto o mundo natural e o meu fascínio pelo belo, o misterioso e o estranho que reside na realidade fundamental de todas as coisas.